Nove aeroportos brasileiros estão entre os mais pontuais do mundo. O de Guarulhos, em São Paulo, foi o que apresentou melhor desempenho, ficando atrás apenas dos aeroportos de Detroit e Minneapolis, nos Estados Unidos, e também de Istambul, na Turquia. A pesquisa foi feita por uma consultoria britânica, que avaliou quase 58 milhões de voos. De malas prontas, esta família paulistana está saindo de férias para o Ceará. Com tudo programado, a única coisa que pode tirá-los do sério é o voo atrasar. Nada mais do que justo a passagem que nós pagamos, a qualidade que nós temos hoje nos aeroportos brasileiros. Nós precisamos de pontualidade, no tanto que nós somos pontual no pagamento. Seja de férias ou a trabalho, o atraso de voos nos aeroportos é algo que irrita mesmo os passageiros. Mas segundo uma pesquisa feita por uma consultoria britânica, nove aeroportos brasileiros estão na lista dos mais pontuais do mundo. Entre eles, o Aeroporto de Guarulhos, aqui na Grande São Paulo, com mais de 81% dos voos no horário. Também tiveram destaque no grupo de aeroportos com grande volume de partidas, Brasília e Congonhas em São Paulo, Recife em Pernambuco, Galeão no Rio de Janeiro, Belo Horizonte em Minas Gerais e Santos Dumont também na capital fluminense, aparecem entre os mais pontuais da categoria médio. Já Fortaleza no Ceará e Curitiba no Paraná registraram melhor desempenho na lista de pequenos terminais. A ANAC, a Agência Nacional de Aviação Civil, estabeleceu algumas obrigações para as empresas aéreas em caso de atraso, entre elas oferecer gratuitamente, de acordo com o tempo de espera, assistência material, como internet e alimentação, além de manter o passageiro informado a cada 30 minutos quanto à previsão de partida dos voos. Mas se atrasar e não tiver jeito, a pequena Letícia tem uma sugestão. Eu pediria para o almoço dar uma sala de conforto, tipo uma salinha VIP, para ler, né, para jogar, para recompensar o que perdeu. Mais ou menos isso.